Viajando sozinha com 24 anos. Oi, eu sou a Liz e eu vou compartilhar com vocês de como foi fazer essa viagem. Eu tava elaborando as minhas metas de 2023. Eu me deparei com essa vontade de fazer uma viagem solo. Coloquei ali nas minhas metas, o ano se passou, porém nenhum mês ainda tinha feito essa viagem. E aí coincidiu de no final do ano a empresa ter um encontro presencial e eu tive a oportunidade de postergar o meu retorno para São Paulo. E aí eu vi a oportunidade então de realizar, de cumprir essa meta em que eu tinha proposto, mas eu ainda não tinha cumprido. Para começar então, eu fui pesquisar, né, locais para se hospedar. Nesse intervalo eu pesquisei ali alguns Airbnb, alguns hotéis, pousadas. Quando eu me deparei ali com um hostel em Ipanema, eu falei, nossa, interessante, deixa eu entender como que funciona, né, qual que é a proposta de um hostel, afinal você divide quarto ali com várias pessoas. Eu pesquisei, vi vídeos, vi depoimentos na internet. Em resumo, eles têm o propósito de unir pessoas de diversos lugares, né? Desde gente do Brasil, gente de outros países. E o propósito é unir diversas culturas em um único ambiente.